Reporte no solo e controla base. Bom, iniciando o cockpit inspection, POH assess to autopilot. Control lock to remove. Parking brakes set. All switches off. Esse aqui vai para off. Off. Circuit breakers all in. Static air. Inertial. Vents. Standby flat motor. Já abri aqui. Closed. Closed. Bleed. Full forward. Trims, fecho TOF, cabine de farol, acho TOF. Então, POH acesso do palo, controlar com remove, parking brake set, all switches off, circuit breakers in, all static gear off, inertia separator, flaps motor, fuel tank selectors, ventilations, air conditioning, bleed emergency, trims, fecho TOF, cabine de farol, acho TOF, EFB já checado com voltagem e também emergency equipments dentro da validade aqui, os tintor. Vamos para o cockpit preparation. One. Então, checada a validade do nosso database. Procedure. Arrival. Dacpan Alpha com Doppiga. Que chega por esse setor. Carregar. Então, a gente pôr direto Doppiga daqui. Vamos usar o nave. Vertical speed com. Mil pés por minuto e o nível de voo final vai ser uma centena. FDDMA, Bearing, Nave 1. Deixar com GPS nesse daqui. O ajuste, beleza. Só o Fire Initiator Test, testado aqui no cantinho. E a quantidade de combustível, 1.400, 1.200, 1.300, 1.450. Feito o Rain Prediction também, para nossa saída. Desligando aqui então os dois. E vamos para o Briefing. Então, Cockpit Preparation. Briefing, Battery On, checado 28 volts, 24,5. External Power, Avionics On. Fire Initiator Test, GPWS Test, Fuel Quantity Checker, Avionics Off, No Smoke Seat Belts. Já deixar um também. Então aqui para o nosso briefing, né? Aeronave sem nenhum ITML nem ACR, sem nenhum NOTAM relevante aqui para saída. Vou só fazer essa conferência aqui com os NOTAMs, né? Então Santa Rosa sem nenhum NOTAM significativo. Lá em Porto Alegre nós temos esse aumento de pista aqui que mudou para nosso contexto aqui, né? Para pouso. Aí nós temos alguns fechamentos de pista também, mas que não vai influenciar no nosso horário. Fechamento de pista está para as 8h15 Zulu, então não vai influenciar. E a gente está em LS da pista 1-1, também está fechado. Então, mas está previsto mais pela 2-9 o pouso lá hoje. Notamos também de Florianópolis, que é nossa alternativa. Nada de influencia na nossa operação. Só temos lá, acho que se não me engano, o transmissômetro do aeródromo está fora hoje. Algumas informações também de meteorologia, está um pouquinho mais complicado o setor sul, o sul aqui hoje, mas não vai ter muito o que a gente fazer. Então a gente está sem ALS na pista no 4, só a única influência lá. Meteorologia, saindo aqui de Santa Rosa, nós vamos tentar pegar essa parte central aqui, que é o melhor horário que a gente viu aqui nessa janela, melhor para a gente chegar lá, né? Dentro do Rindade, nós temos algumas descargas elétricas lá no setor sul de Porto Alegre. O tempo previsto, conforme o nosso vento que vai estar aqui para essa rota, com bom vento de cauda aí, 114, 1h14 total na rota até Porto Alegre. E para. Então, 1h14 até Porto Alegre. E aí, se caso a gente precisar alternar, 1h10 é o que a gente fez de cálculo de combustível aqui. Vai dar 2h24, tanto para o primeiro trecho aqui e o segundo, se necessário. A gente está com 1.400 dB, está tranquilo. Dando uma olhada nas nuvens aqui pelo Indit também. Tá tranquilo para nossa rota aqui. Vamos fazer bastante desvio aqui, provavelmente, para chegar lá. Aqui de Santa Rosa, nas ameaças, nós temos só risco de pássaros hoje. Como a gente está pousando, não influencia, né? Visual aqui, sem serviço ATC. Como a gente vai decolar da 17 aqui, por conta do setor, tá um pouco mais. Acho que o setor aqui tá um pouco mais limpo. Então a gente decola para essa cabeceira aqui. Tá mais interessante do que a gente voltar aqui para trás. Todas essas áreas aqui, né? Quando a gente decolar. Para nossas rotas aqui, anel 5435, vamos ser necessários 1.450 libras de combustível, saindo de Santa Rosa Porto Alegre, e o consumo estimado mais ou menos de 500 libras, e o alternativa Florianópolis.
Nessa condição, então, nós pegamos a informação meteorológica de Caxias, que é mais próximos de Chapecó, aliás, coloquei Caxias, aqui mesmo é Chapecó. A chuva está 1.015 no momento, um vento com uma temperatura de 20, 22 graus, que foi o suficiente para a gente calcular aqui, então, o que foi necessário para a decolagem 2397 e o climb power 2200. Inércia vai ser fechado com decolagem com 2.4. Aqui a gente vai decolar, vamos mudar a cabeceira aqui, a gente vai decolar para essa daqui agora, pelo que a gente está vendo a biruta ali, está um pouquinho melhor para esse lado. Vamos subir direto para o nível 100. Já temos aqui informação meteorológica do destino também, a gente provavelmente está operando a 2.9 lá. A gente vai pulsar com approach, mas a gente volta com mais informações quando tiver mais próximo lá. Então, ó, com 22 graus, 2.397 de torque. Após a decolagem de 20 graus, subindo para 2.000 aqui, que é a nossa um pouquinho acima da elevação, a gente vai reduzir para 2.200 de torque. E com 20 graus, perto do peso máximo de decolagem, a gente está com 9 passageiros e 110 kg de carga, então a gente vai usar aí 2.525 pés para levar 50 pés de obstáculos na nossa performance. O vento estava bem de través pela indicação aqui, mas agora está dando uma melhorada. Estava dando 12 nós de través aqui, mas não influencia a nossa operação. Estamos no Charlie November Tango, 2.553 com 45. Só conferindo então no manifesto, 2.553 com 45. De Zulu Romeo para Papa Alfa. Estamos limitados pelo peso de pouso. 9 packs, 693, mais 50 kg de bagagem, mais 50 lá atrás, vai dar um total de 90 de carga lá atrás, tanto nos pods quanto lá na zona 6. Isso dá um índice de 32,5 para decolagem, 32 para o pouso. Nosso tempo disponível, se fosse necessário abastecer, mais 40 libras, 40 kg aí que a gente poderia estar usando. Vamos decolar com flap approach, a VLOF vai ser de 75, subindo com 8,5. Saída vai ser normal para um level 100, então direto. Aí qualquer. Falha antes de 60 nós, a gente vai abortar com a callout de stop, aplicando freios e beta. Após 60 nós, a gente só vai considerar a parada na pista com engine fire, engine failure, wind shear e aircraft on safe to fly. Caso já tivemos decolado, como nós vamos decolar com flap approach, vamos manter 90 nós, que é a nossa velocidade de emergência para o EX com 90 nós. Caso já tiver recolhido os flaps, 100 nós para o engine failure. Finalizamos o nosso briefing. Senhores clientes, sejam bem-vindos ao Cessna Caravan da Azul. Nosso voo de Porto Alegre com 1 hora e 15 minutos. Meu nome é Tadeu, esse é meu colega John. Fazemos parte da tripulação que cuidará da segurança de vocês até o destino. Você já sabe, mas não custa lembrar, é proibido fumar a bordo e os dispositivos eletrônicos devem permanecer desligados durante todo o voo. Nós temos nessa aeronave 4 saídas de emergência, duas aqui na parte traseira e essas duas aqui na parte dianteira. Para maiores informações de segurança, sugiro que leiam os cartões que ficam no bolsão da poltrona à sua frente. Só lembrar também que a aeronave não possui banheiro a bordo, ok? Pela atenção, obrigado e desejo a todos um ótimo voo. Então, before start checklist. Pre-flight inspection completed. Shocks and cover removed. Parking brakes set. Fuel quantity 1.400 pounds. Down to the line. Como a gente não precisa solicitar acionamento aqui, vamos direto para o nosso acionamento depois. Então, below the line. Doors and windows closed, beacon on, fuel bus on, avionics one on, fuel tank selectors both, emergency power lever normal, power lever idle, propeller control lever full forward, condition lever cut off. Propeller area clear. Before start checklist completed. Time, start. Started on, ignition on. NG, oil pressure, no fuel flow. Fuel flow range. Monitor NG e NTG. Starter desacoplou, 30 segundos. Starter off, fuel boost normal. Standby power on, avionics 1 e 2. Inertial. Flaps approach. Air conditioning on. Ventilation is closed. Voltagem de 28 volts. After start checklist. External power off. Fuel boost normal. CAS extinguished. Radar standby. Inertial bypass. Trim set. Altimeters 1015. 1015 set. After start checklist completed. Vai ser para 25. Então já iniciar o táxi aqui. Next lights. Parking brake. Clear left. And clear right. Brake check. Flight controls check. Você é heading mode agora. Flight instruments set. Before takeoff checklist. Briefing confirmed. Suction gauge checked. Flight controls checked. Flight instruments checked. Flaps.
Takeoff set, takeoff set, down to the line. Takeoff runway 25. Clear left and clear right. Coordenação frequência livre, azul conecta 5435, iniciando ingresso para decolagem na pista 325 em Santa Rosa. Strobo, Land Lights. Parking brake set, só fazer o check engine system. Então, trip, carga foi para o alternador e a gente está com 27.9. Generator off, standby power on, nos CAS. Reset, CAS extinguish, carga de novo no alternador, no gerador e 28.7 volts. Fazer o overspeed, só pressionar o botão de over. 1750, mais ou menos 60. Estabilizado. Ok, below the line. Overspeed standard power test, check it. Takeoff runway, confirmed. External lights on, radar on, transponder out. Cabin heat mixer throw fly push, energy separator normal. Ignition lever high. Before takeoff, checklist completed. Takeoff. Parking brake released. Takeoff RSAT. Speed alive. Sixteen. Rotate. Acceleration altitude set, flight level change 108 knots. Flaps up, speed jacket, flaps up. Nav mode. Heading south to 120. Auto pattern on. Lights. After takeoff checklist. Landing lights off, inertia normal, plane power set, flaps up, engine instruments. Check it. Down to the line. Aqui a gente vai tirar o nav aqui, vamos manter o heading, vamos tentar cruzar pra cima do Sierra November, Alpha November aqui, ó, pra gente evitar essa formação. Heading cell 110. Hoje a gente não vai ter muita escolha, mas é o que tem para hoje. Transition altitude. Set standard. Standard set. Passing 045. Checked below the line. Altimeters. Standard set. Standard twice set. After takeoff checklist completed. Speed 115.
Essa região aqui tá um pouco mais visual aqui, aqui tá bem mais escuro, né? Bom, já estamos com 11 graus. Vou abrir as ventilações aqui. Air conditioning, deixar só com ar no impacto. Continuar por mais algumas milhas aqui, aí depois a gente reassume a rota. Aqui também não vai ter muita saída pra gente. Tem que cruzar no espaço menos pior aqui, não vai ter jeito. Cara, isso é 150. Temperatura de 6 graus já. Tentar manter fora de umidade durante a subida. Bom, temperatura de 5 graus. Então está o Ritiano. Thousand to go. Bom, aparentemente aqui não tá muito condizente com a realidade, né? Eu já vou tentar jogar um DCT aqui, Doc. Confirma. Não é, Doc. Bom, a gente tá com 4 graus. Temos um pouco de umidade aqui que a gente vai passar. Ficar atento com a formação de gelo. Formando um arco-íris aqui. Out 10,000. Bom, a gente está pegando umidade e a gente está com 3 graus. Então eu vou iniciar a descida para 8.000 pés. Para 0,80. Vertical speed minus 500. A gente vai observando aqui se não tem formação de gelo, obviamente. US 1.750. RPM de hélice. Ainda observando questão de formação de gelo. 4 graus agora em descida. Seatbelt e taxi lights off. Vou pegar aqui a temperatura para 8 graus, com quanto que a gente pode colocar o torque. 8.000 pés, vai dar em torno de 5 graus em 8.000. Torque recomendado de 1.403. 4 graus ainda, descendo aqui para a gente poder livrar essa área de chuva. Ainda com 4 graus, porém sem formação de gelo. Bom, 5 graus, a gente já está livre da condição de possível gelo. Se a gente ganhar mais um grauzinho aqui, eu já desligo o pitot stall heat. E a gente mantém 8.000 pés até o destino. 1000 to go. Graus. Pitot stall heat off. E o torque vai ficar em 5 graus mesmo, 1.403. Torno de 1.400 com consumo de 311, tá dando aqui. 5 graus, consumo estimado de 336, tá bem abaixo, tá bem tranquilo. Bom, a gente tá pegando bastante chuva pela informação de radar, mas não tá com descarga elétrica e nem. Tá bem tranquilo aparentemente, só água mesmo. E o vento que tá se confirmando, né?
32 de cauda. Você tem previsão de Normalmente ia dar chuva mais ou para menos essa isso, não. região nas próximas Mais de 30, horas? quase 40 aqui de cauda para esse início da rota. Ok, out 8000. Negativo? Negativo de desvio na descida. A gente vai continuar mantendo. Agora tá com 7 graus aqui nesse nível. 7 graus nessa condição. Apesar das nuvens um pouco mais feias aqui, estamos sem turbulência, sem formação de gelo também. Vamos continuar no 80 até mais próximo do destino. Ready to copy. 5435 is clear to Sierra Bravo Papa Alpha as filed. Maintain flight level 090. Squawk 5013. 5435 is clear to Sierra Bravo Papa Alpha as filed. 5013. Maintain flight level 090. Squawk 5013 Azul 5435. Tá interessante, hein? Tentar a 120 aqui, ó. RNC 120. E aí a gente tenta atravessar no meio aqui depois. O vento se confirmando, né? 37 nós. Estamos desviando um pouquinho a lateral da rota aqui, mas para tentar fazer esse desvio aqui, a gente tentar entrar nessa parte e depois cruzar para cá para reassumir a rota. Temperatura ainda 7 graus, mantendo-se dentro da zona sem gelo. RCA 125, tentar cruzar bem no meio aqui. Pra ver que tem algumas aberturas assim, aqui tá com menos chuva mesmo nesse corredor. Beltson. Meus clientes, permaneçam sentados. Estamos passando por uma pequena área de turbulência. Então, provavelmente agora heading 130 or 140 in 4. Gerencial 150. Direct Dogba. Activate. Confirm. Nav mode. Heading sync. Aparentemente o segmento depois desse trecho aqui está um pouco melhor. Ainda com 7 graus, P2 está hit, continua off. Isso já estamos levando aqui. Muito provável que já vai abrir um pouco mais o tempo. E a gente continua então, mais 89 milhas para a posição Dópiga. E aí a gente ingressa no terminal de Porto Alegre. Porto Alegre está invertendo a cabeceira, indo para 29 agora. Estou só confirmando a chegada, Dópiga, Tirno, Dakat, Logov e Vugebo. Torno Tirno, Dakat, Logov e Turbo. Aí a gente vai aproximar pelo RNAV.
Procedure. Approach. E navega 2 nodes. Chegando por Bugbook, que é por baixo aqui pelo sul. INP Yankee. Nossa primeira rejeição vai ser lá em Dakar, mínimo FL100. Então a gente vai passar um pouco mais baixo mesmo, já coordenado com o controle, depois do GUV no 070. Depois o RNAV 3235. Salgado Filho International Information Kilo. 1519 Zulu Winds are 347 at 5 knots. 1200 feet clouds. 4000 feet clouds. 10,000 broken. Temperature 17, dew point 16. Current QNH is 1013. Arriving and departing runway 29. Bom, estamos operando pista 29 com a 1013 e 17 graus, Porto Alegre. Bom, a aeronave com a pista, a gente operando a pista 29, pela meteorologia que a gente tem, a única atenção realmente é pista molhada possível lá. Sem nenhuma limitação, sem ACR. Configuração de flap vai ser o flap approach, só conferir com o data card. Vai ser o RF de 90 com aproximação 100, takeoff vai ser o approach. Vamos chegar estimado lá com 900 libras total. O tempo de holding time 30 minutos, caso negativo a gente vai seguir para Florianópolis. Pista provavelmente molhada no momento. As ameaças lá em Porto Alegre, então a gente tem o risco de pássaros, de balões, também o risco de interseção ali de pista por conta da Alfa. Tem também o aeroporto militar aqui do lado, que é o de Canoas, e também a informação de obstáculos e o wind shear lá. Nós estamos chegando pela posição Dópiga. 33 milhas, ainda faltando 11 minutos, mas aqui a gente vai passar no 90, só em Tirno que nós vamos descer para 100 e da CAT para em Logube, né, a gente vai descer para o 070. Então o nosso pod vai ser bem à frente lá depois que a gente entrar na Star. As altitudes de restrição, então o início do procedimento vai ser com 4 mil pés, e aí a descida até a MDA de 420 pés. Bom, a chegada que nós estamos usando aqui então, da CAT no Bravo, para a pista 29, vamos chegar por Dokiba, Tirno, já conferidos aqui no procedimento, chegamos por Logufi, que vamos descer para 7.0, e aí Vugbo 4.000. Como é uma descida um pouco mais íngreme aqui, né? De Dakar para o 090, são 11 milhas, vamos gastar aí nesse trecho aproximadamente 4 minutos, dá para a gente descer aí com 500 pés por minuto. Aqui também vão ser mais 4 minutos, de 7 para 4, vamos precisar descer aí com uma razão de 700 pés por minuto, um pouquinho mais puxado aí. Azul 5435, expect the DACA 1 Bravo arrival with the Dopga transition for the RNAV approach to runway 29 with the Vugbo transition at Salgado Filho International cleared direct Dopga. Expect the DACA 1 Bravo arrival with the Dopga transition for the RNAV approach to runway 29 with the Vugbo transition cleared direct Dopga Azul 5435. Então, a carta de Porto Alegre, efetivada 19 de maio aqui, a 12-2, RNP Yankee. Frequência já conhecida, já pegamos o ATIS, as frequências também já vão sendo trocadas aqui. Final com 288 curso, vamos passar a NET porque é o nosso FAF a 1510 e a DA vai ser de 417 pés. O aeroporto tem 30 pés de elevação. Caso de aproximação perdida, vamos só passar aqui então pela aproximação, pelo procedimento. Vubico 4000, descendo para 2300, então aqui são 3 minutos praticamente. Dá para a gente descer com 500 pés por minuto e aí a gente continua com NET aqui. Mais de 2.300 para 1.500, mais 500 pés por minuto também, já para a gente manter. Vamos descer então até 420 pés, até a MDA. Caso de aproximação perdida, a gente vai iniciar a subida então para 4.000, mantendo a proa da pista, 288. Após 3.000 pés, a gente está autorizado a curvar à esquerda para Dakar, fazendo uma entrada deslocada, uma entrada deslocada aqui, para iniciar a embalde 108, 4.000 pés. Tá 1.013, conforme eles já passaram pra gente aqui, e a altitude de transição vai ser 6.000. Para esse setor aqui, 4.000 pés, então, que a gente tá chegando, 4.000 aqui também. Então, a nossa MDA, caso a gente não viste, mais ou menos 1.1 DME aqui da Runway 19. Os mínimos de RVR e tal, eles estão compatíveis com o que a gente vai executar de procedimento lá. Ponto de maior elevação, Azul 5435 Expedite. Após o pouso na 29, nós vamos livrar, muito provavelmente, deixar correr bastante na pista, para levar na Charlie. A gente segue aqui até o pátio 2, só atento com esse hotspot aqui da Alfa, mas a gente vai entrar na Charlie, Bravo e a esquerda, a direita aqui para entrar no pátio 2, sem maiores riscos. Proibido run-up após as 3, birds, nada de muito relevante para nossa operação agora. Então passamos Dopga, voando Tirno agora, então de Dopga para Tirno. Posição da CAT a gente vai passar ainda no acima do 070, né? Só em Logouvre que nós vamos descer para 70. 429
da Conecta também tá aproximando na final. Azul 5435, contact Porto Alegre, approach on 119.0. Have a nice day. Approach on 119.0, Azul 5435. Approach Azul 5435 at flight level 080. Azul 5435, good afternoon. Radar contact. Continue descent via the DACA 1 Bravo arrival. Further enough approach to runway 29 with the Vigo transition at Salgado Filo International. Continue descent via the DACA 1 Bravo arrival. For the RNAV approach to runway 29 with the Vugbo transition Azul 5435. Autorizado descer via. Essa é um Lima Tango, não faço nem ideia de onde é. 5429 que está na final aí em Porto Alegre. Deve ser para esses lados também, porque está single por Doppler aqui. Bom, aqui está 1012. Já vamos fazer. Já fiz o briefing. Vamos preparar a cabine já e já fazer o descent. Ajuste 1012. 012, 1012. O colega da Conecta 5429 já está ingressando na final lá. Está autorizado. Então, descent checklist. Approach briefing confirm. Taxi lights on. Minimums. Então, a gente vai descer aqui nesse setor 4000. PAF 1500. E depois a MDA de 420 pés. Down to the line. Bom, aqui a gente já está 8000 e transição 8 mesmo, então 1012. Então transition level, set QNH. QNH 1012 twice set below the line. Altimeters 1012 twice set, 1012 set. Inhibitor stall reach off. Descent checklist completed. Próxima altitude 7000. Nef profile 1.7. Heading cell 109. Vertical speed minus 500. 1.000 libras, o estimado de chegar com 900 libras está batendo. 7.000 Vugbo, então nós vamos para a nossa aproximação agora. O colega foi autorizado, vento de 260 com 10. Então a gente vai receber um vento aí de esquerda. Ficar atento ali durante o pouso e a pista molhada. Alt 7000. Próxima altitude 4000. 4007. Terceira perimetral. Onde fica isso? Quem dera a iluminação do avião fosse tão boa quanto a que é aqui no simulador. Essas luzes do painel aqui do cara, mano. Essas três aqui, elas. No EX elas são muito fraquinhas, elas são de LED, são horríveis, cara. Azul 5435 QNH 1012 cleared for the runway approach to runway 29 with the Vigo transition at Salgado Filo International. QNH is 1012 cleared for the RNAV approach to runway 29 with the Vigo transition Azul 5435. Então, ó, descemos para Vugbo agora, já está autorizado o procedimento. Approach armed. 12 milhas mais 3 minutos. 700 pés por minuto para a gente perder esses 3.000 pés aí. Air conditioning on. Após o Vugbo, para Alpha 024, descendo para 2.300. 3 minutos para 2.000 pés, minus 600. Minus 700. Reduzindo um pouquinho para manter abaixo de 150. Tem 1 minuto e meio para 4.000, já vou liberar a próxima, 2.300. 2.300. NSL 359. Tower Azul 5435 inbound for RNAV approach, runway 29.
Azul 5435, good afternoon. Radar contact. Continue NAV to runway 29, call when established on final. Continue RNAV to runway 29, will call when established on final. Azul 5435. Vertical speed minus 500. Bom, passamos acima de 4.000 na restrição de Vugibo, agora descendo para 2.300, já temos a informação do nosso glide path aqui do RNAV. Próxima altitude, 1.510. 1.600, então restrito. Vertical speed, minus 600. Glide path. Outsell, 0.420. Excel 289. Uso conecta 5432 também na final e o 5435 agora ingressando. Uso conecta 5435, final da pista 295 em Porto Alegre. Full forward. Ideal é manter, tá vendo? Sempre abaixo de 150, porque a qualquer momento que você precisar aplicar um flap por conta de alguma restrição de distância do controle, você fica pronto pra já ajustar, entendeu? 2300 over net P. 1510. Altitude de cross-check após net P. 1500. Flaps approach. Speed checked. Flaps approach. Lights, landing checklist, fuel tank selectors, both, propeller for forward, flaps set, external lights on, landing checklist completed. 1000 stable, running sight, reset approach, 4000. Azul 5435, winds at 304 at 6 knots, cleared to land runway 29. Clear to land runway 29, Azul 5435. Approaching minimums. Minimums, runway sight, continue. Azul 5435, exit runway when able. Landing lights, strobo. Standby power. De agora você já pode usar o seu celular. Inertial. Low idle, flaps. Up. Radar, standby. Transponder. Standby. Segue Charlie, Bravo. Tempo de espera da 2-2 aqui. After landing checklist.
Flaps up, we condition level idle. Trims, neutrals, transponder standby, radar off, inertial bypass, trims, strobe off, standby power off, impetus star hitch off, after landing checklist completed. Acho que na frequência é a Isis. Torre Alegre, do conector 5438, estabilizado RMP INC da 29. É a Isis mesmo da frequência. Um táxi light só. Autorizado pouso pista 29, vento 300 graus, 09. Autorizado pouso pista 29, o ajuste permanece no 0 no 4? Agora, 1-0, 1-2. 1-0, 1-2. Parking brake, no chão. Feather, aguarda a estabilização da hélice. 15 segundos. Cut off. 9 off. Guardando o motor 0%. Os rolamentos estão travados, hein? 0% tão rápido assim. Off. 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 E o parking checklist. O tank selectors off, beacon off, city belts off, fuel boost off e parking shocks. Off. Colocar pra frente já esse cara aqui. E air conditioning vai pra off. Bom, senhores clientes, sejam bem-vindos a Porto Alegre. O desembarque será feito pela porta direita. Aguardem até a nossa autorização de desembarque. Informa, está iniciando...